Tá travando no hit clip, agora já consigo. Dá pra me passar? Dá pra passar? Tá comigo agora. Pegou, morto. Morto saindo. Porra, caraca, até que enfim, hein? Morto saindo. Pegou, sai! Ai, que tino, que pena!
Pegou? Morto ali? Não, pegou aí? Então já era. Pô, senhor, já acertei, cara. Não. Ó, entra aí mesmo. Pode entrar aqui e ver, ó. Você que tá aí atrás. Então já era. Morreu. Morreu, pegou no lodo. Pegou no lodo esse aí, ó. É, pegou seu lodo, pode ver. Não, essa é minha bolinha verde, pô. Minha bolinha verde. Ó, tô levantando, ó. Tô levantando o marcador perto de você. Ó, tá vendo aqui, ó. Ó, aqui, ó. Pegou no marcador? Pegou aqui, ó. Tá igual no lodo, já era. Ah, não sabe. Não. Tô voltando. Aqui, ó. Tá na arma, vai também. Pegou você, garoto? Garoto ali. Pegou você? Pegou você, garoto, seu ombro. Confere o ombro, morreu, garoto. Não, de mim não. Tô aqui atrás, Thiago. Acabou? Ganhamos. Então, você atirou em mim, cara? Você atirou em mim? Porra, você é meu amigo, pô. Era seu amigo, caralho? Mas é vermelho, esqueceu? Eita porra, eu não vi não. Mas eu pensei... Não cabe! Aí, gente, aqui não cabe, não cabe. Então, mano, como que eu saio daqui? Como que eu saio daqui? Opa, saiu! Thank you.
Ô, pegou aí, mano. Não, pegou o cara lá, mano. Só o doido. Só tem o Marquinhos doido agora.
chegou? Ah, que vacilada. Eu vi que mancada que eu dei, garoto. Que infantilidade, hein? Que infantilidade, mano. Garoto que mata, hein? Senta aqui, que senta aqui, que senta aqui. Ah, atingido, atingido. Atingido, hein? Que tiro tá aqui, ó. Que tiro tá aqui? Que tiro, que tiro, que tiro? Fica nessa diagonal com você, tá? Você fez certinho. Morto saindo. Morto saindo, morto saindo. Morto saindo. Ah. Falou que eu vou proteger minhas costas. É lógico que pegou. Você acha que eu vou ficar parado na frente? Ô, Costela! Costela, confere aí, Costela! Confere aí, Costela! Confere aí, Costela! Ô, Costela, não pegou você não, Costela? Parou aí. Aí, ó. Aqui, ó. Aí, mano. Pegou você, eu vi, mano. Não, você deu pra trás. É verdade, você tá até duro. Volta, volta. Pra mim eu tinha acertado. Volta, volta, volta.